meu bem, preciso que você visite o cassino dos Garras de Tigre e recupere algo para mim. Eu sei que você é capaz. Tô mandando as informações. Leia com cuidado. Aí, tem que pagar pra entrar. Claro que tem. Uhum. Divirta-se. Aqui, ali. Já é alguma coisa, pelo menos, né? Só se eu não tivesse gastado logo depois, né? Como tá esse fluxo de caixa aí? Pô, nem fala. Uma mixaria. De dar dó mesmo.
pode dizer o que quiser da Vortex. Ela manjava das máquinas. Diferente do idiota que entrou agora.
informações de que o caco da Vortex está a caminho. Você não decepciona, Vi. E isso merece uma compensação. Estou encerrando o contrato e transferindo o dinheiro.